Bom, né? Fazer mais um vídeo aqui do LG CM 9530. Pessoal falando que esse aparelho aqui ele é mais o GPX 88 da Sony, que tem um grave melhor, né? Eu vou mostrar pra vocês o que tem de grave esse som da LG, entendeu? E é só 4 caixas, só 1800 mRS. Eu vou mostrar pra vocês o que tem de grave, nele, viu? Vou dar o play aqui. É um som muito bom. Eu queria mudar, eu queria mudar, eu queria mudar. Tudo me ensinou a ser assim, fazia correria buscando a minha grade. Eu aprendi a me defender, na malandragem só por fumaça. Aonde não pode dar, me confiança com certeza não. Eu queria pulei o muro da escola pra correr de pipa, jogar conversa fora, bilocar e ficar largado de pedrada, rasgando e é muita ocorrência pra um filho aprontar fazer o que bandido, pedra no telhado, brincadeira de bandido, picada de madeira, moço de bandido, vida louca desde cedo, na rua tipo uma jeitinho de marrento, carinho. Escola, classe, eu sei tá meu chumbi, tá meu brinquedo de matar. Minha mãe me chamou, eu sou o tipo de cara que não dá o nome puro. Na madruga nós na fita, puro veneno. Eu queria mudar, eu queria mudar, eu queria mudar. Me sinto sem ar, a minha grade. Aprendi a me defender, na malandragem solto fumaça. Aonde não pode dar, me confiança com certeza não. Sendo caixa e na fuga da lotega, casa sem com as torturas, esse vício. Trabalho exige muito, roubar é meu vício. Na minha casa não tem plasma nem LCD. Tem uma mãe mostrando cheia de PC. Só tá no 29 só, viu? Ainda tem mais onda pra subir. Eu queria mudar, eu queria mudar, eu queria mudar, eu queria mudar. Tudo me ensinou a ser assim, fazer a correria buscando a minha grade. Esse mundo me ensinou a roubar, esse mundo me ensinou a matar, esse mundo me ensinou a viver de um jeito que não dá pra mudar. Eu queria poder viver bem, eu queria um dia ser alguém. Infelizmente que isso quer não se tem, feito que tenho entre 100. Só sei fazer o errado, eu aprendi a ser assim. Quem vai por esse caminho não encontrar um fim. Pobre sem profissão, nada custa custo um montão. Fecharam as portas pra mim, roubar é minha profissão. Queria até ter um carro, nada estilo esporte, pra conseguir um daqueles. Só sendo um padrão dos fortes, ou conseguir um canal numa agência bancária, ou sequestrar um playboy filho de uma multimilionária. Pensar honesto não dá, eu e nunca dará. Se quem governa o país Vou lá. Aprendi a me defender, no meio da malandragem, solto fumaça. Pra onde não pode dar mole.
Aí, quero ver GPX 88 dá nesse grave que esse LG tem aqui. Na cozinha treme tudo. Eu já tive o GPX 88 e não faria isso. Eu sei muito bem que é um ótimo aparelho, muito bonito o GPX 88, mas questão de grave, esse aqui tem demais mesmo. Eu já fiz o teste dele com o Sony SH2000 e esse aqui saiu na frente bem mesmo. Na potência dele, nos graves, em tudo ele ganhou pro o SH2000, entendeu? Quando eu tiver a oportunidade de fazer um vídeo dos dois juntos, eu vou fazer, vou mostrar pra vocês. Então é isso aí, vocês viram que eu coloquei no 29 e o pessoal do prédio aqui já veio falar comigo pra baixar um pouco. Não deu nem tempo de mostrar lá na cozinha tremendo tudo, mas é isso aí, valeu. Mas eu acho assim, né, que em questão de grave, eu acho que vai pelo... É que o GPX 88 também tem 1800 MRS, e também, esse aqui também é 1800. Só que eu acho que pelo formato dos alto-falantes, das caixas, né, que deixa ele um grave melhor. O GPX 88, o sub-off dele é muito pequeno, né? É muito curto. Esse aqui não, ele tem um fundão, olha como é que é. O sub-off, olha o sub-off dele, é muito grande, véio, muito grande mesmo. Então eu acho que é por isso que ele dá esse grave todo aí, que não tem no GPX 88, que todos os dois são a mesma potência. Só que esse aqui em 20 ele já está entupindo o GPX 88 muito mesmo. Então é isso. Esse é para tirar uma dúvida aí do pessoal que me falou que o GPX 88 tinha muito mais potência do que esse.